você não é capaz. Quem disse que você não pode, que você não faz? A sua força não vai ser medida pelo braço. A sua força vem de dentro, vem da sua fé. Eu sei que é difícil muitas vezes prosseguir, olhar pro lado e não ver quem você queria aqui. Continue adorando e servindo ao Senhor, pois Deus está te vendo e vai trazê-los com amor. Não pare, prossiga, avance, insista, mulher de oração. Deus está entrando em ação. Não temas, confia, coragem, vigia, mulher de valor. Você vai cantar vitória. A mulher guerreira, a mulher que ora, a mulher que luta, a mulher que adora. Ela vence qualquer luta, qualquer prova. Deus é quem garante a sua vitória. A mulher guerreira, a mulher que ora, ela não desiste, não murmura e canta. Mesmo que o inferno contra ela se levanta, ela canta, ela canta. A mulher guerreira, a mulher que ora, a mulher que luta, a mulher que adora. Ela vence qualquer luta, qualquer prova. Deus é quem garante a sua vitória. A mulher guerreira, a mulher que ora, ela não desiste, não murmura. See you.